Nessa pesquisa, eu tenho percebido e tentado compreender a transformação nas relações familiares, a transformação no cotidiano das mulheres que se tornaram cuidadoras de crianças com a síndrome congênita do Zika e, especialmente, os impactos dessa nova realidade na vida dessas mulheres. A pesquisa apontou diversas desigualdades que foram intensificadas com o nascimento das crianças com a síndrome congênita. São mulheres, em sua maioria, pertencentes às classes trabalhadoras, que vivem em condições precárias e que tiveram sua condição de vida ainda mais precarizada a partir do nascimento de uma criança com muitas dificuldades de locomoção e que necessita de uma série de tratamentos e intervenções médicas, o que trouxe para essas mulheres uma nova realidade de um cotidiano que muito intensificado na relação com esses tratamentos, com esses atendimentos. Elas precisam percorrer grandes distâncias todos os dias em busca desse tratamento, em condições de transporte precário, com pouca acessibilidade e enfrentam uma rotina muito pesada. Ao mesmo tempo, essas mulheres demonstram uma força imensa de superação dessas dificuldades e de enfrentamento dessa nova realidade. Se organizaram politicamente a partir dessa nova situação que enfrentam e têm atuado no sentido de pressionar o Estado, os governantes, para que eles de fato respondam às suas demandas. Mas ainda continua sendo uma questão grave a ser enfrentada pelo Estado brasileiro. Tenho, assim, meu interesse de pesquisa da minha tese é acerca das emoções e da moralidade em torno desse cuidado, né, que as mães têm com os seus filhos, né? Como a Luciana falou, elas têm uma rotina muito pesada, muito intensa, uma precarização muito grande na vida delas depois, que já era antes e depois do nascimento da criança, isso se intensificou. E aí eu estou interessada, assim, uma coisa que eu tenho visto é o quanto que essas mulheres, elas perseveram na busca por esse cuidado dessas mães, dessas crianças, né? E como as emoções envolvem questões de emoção e imoralidade, no sentido de que algumas emoções são moralmente construídas, e isso vai delineando essa expressão das mães, e o quanto e é também a ideia de quanto elas vão perseverar nessa busca pela qualidade, pelo cuidado, pelo afeto dessas crianças.